Para guardar dinheiro? Eu acho que sim, né? Mas a gente vai saber já já. Mas pesquisas recentes mostram que, em alguns casos, né, podem causar endividamento. Estou hoje recebendo nosso contador, Fábio Massicano. Ele vai conversar um pouquinho com a gente sobre este assunto. É, e você que está em casa também pode estar tirando dúvidas através do nosso WhatsApp. Então já manda aí sua dúvida, já manda tua pergunta, tá? Fiquem à vontade. Já vamos colocar aqui o telefone para que vocês mandem a partir de agora, né, a sua pergunta, caso você tenha alguma dúvida, tá, gente? Então manda pra gente através do nosso WhatsApp, tá? Deixa aí o nosso WhatsApp já é por enquanto para o pessoal também mandar, tá bom? É o 981733660. Além dos vídeos, tá, minha gente? Mandem as perguntas também que vocês tiverem dúvidas. 981733660, tá bom? E aí, Fábio, tudo bem? Seja bem-vindo. Obrigado, bom dia, Marilene. Bom dia, deixa eu vir mais para perto de você aqui. Eu quero saber o seguinte, né? Como é que tá as taxas de juros hoje? Né? Elas estão muito elevadas. É, como é que é o endividamento aí, né, da população? Será que isso afeta as pessoas, o pessoal da população? Com certeza, Marília. É, o governo, para controlar a inflação, ele elevou a taxa de juros. Hoje a nossa Selic está em 13,75%. Por que o governo fez isso? Porque as taxas estavam muito baixas, então ele baixou a taxa de juros para que houvesse um incentivo ao consumo. Então começou a se consumir muito e tal, e aí as taxas de juros, o governo fez, ó, a gente tem que controlar a inflação, porque quando a gente consome muito, os preços das mercadorias, elas sobem. Então o governo, não, tem que controlar o preço da mercadoria. Então a gente... A alternativa para se fazer o quê? Sobe as taxas de juros. Por consequência, as taxas dos empréstimos também sobem. Então, por isso que muitas famílias precisam de um giro. Às vezes, em alguns outros estados, por exemplo, no mês de janeiro tem IPTU, tem colégio, né, matrícula isso. E tal. Então, se precisa, se recorre, na verdade, a empréstimos. Então, as famílias realmente estão bem endividadas. Rapaz, agora, qual motivo essa população está tão endividada assim? Será que o pessoal, assim, vai acumulando as contas? O que acontece, né? Por que que eles estão assim? Eu acho que também tudo muito consequência da pandemia, né? Muita gente ficou desempregada, teve uma manutenção de empregos, mas as empresas não aguentaram. E, infelizmente, a gente não tem educação financeira suficiente para formar reserva. O brasileiro, ele tem a natureza de gerar necessidade, fazer um empréstimo e adquirir. É muito difícil você ver famílias que se programam para fazer aquisições. Eu, como contador, a gente faz muita declaração do imposto de renda e eu vejo o endividamento nos informes de rendimento das pessoas que chegam a valores astronômicos. Rapaz, olha, agora eu queria saber o seguinte, né? A questão de poupança, qual que é o melhor investimento? É na poupança? Tem muita gente que fica na dúvida. É numa conta, né? Ah, eu vou abrir uma conta, eu quero investir, né, deixar lá para render o meu dinheiro. E sempre tem os negócios, né? Nessas Tesouro, contas que eles, que eles oferecem nos bancos, né? Para que você possa ter um rendimento maior. Você acha que a poupança ainda tem algum tipo de rendimento? Ou existe, né, outras possibilidades? Na verdade, assim, a poupança é a queridinha do brasileiro, né? A maioria das pessoas, elas não tem segurança no que está fazendo e até a própria educação financeira. Então, o que é que as pessoas geralmente fazem? Pega o dinheiro e coloca na poupança. Só que a gente esquece de um mero detalhe, que é a inflação. A inflação hoje ela é maior do que o rendimento da poupança, então ela corrói o seu rendimento. Então o seu poder de compra, ou seja, a gente vai no supermercado, nós sabemos que a gente não consegue fazer uma feira com o mesmo valor do mês passado, tudo sobe. Então, sobe assim, tudo, sobe, né? Tudo. De repente, na verdade, assim, né? Alguns produtos só, meu Deus, baixo, isso, né? Fica naquela oscilação. Fica naquela, enfim. E aí, assim, a gente tem no mercado hoje, para você ter noção, em 2018, nós tínhamos apenas 700 mil CPFs, pessoas físicas, investindo na Bolsa de Valores. Hoje nós já passamos de 5 milhões. Então o povo está começando a estudar mais, a entender mais, porque o mercado ele oferece várias outras formas de investimento, por exemplo, o Tesouro Direto, que tem aplicações do Tesouro Direto que está atrelada à inflação mais uma taxa de juros. Então você se protege da perda, da desvalorização do seu dinheiro e ainda ganha uma rentabilidade. E é um investimento seguro que é garantido pelo governo. Gente, lá em casa está todo mundo meio doido nesse negócio. Meu marido estava estudando esse negócio de como é que faz para fazer investimento em bolsa, não sei o que, nessas coisas. Aí passa para o meu menino mais velho, né, que meu menino gosta muito de gastar. E aí o que acontece? Aí ele disse, olha, você gasta muito com besteira. Se você pegar seu dinheiro e fizer um investimento assim, assado, daqui a tantos anos você vai ter não sei quantos mil, não sei quantos milhões, aí já ficou. Teve um dia que ele nem dormiu. De tanto que ele ficou lá, eu vou estudar isso, aí ficou. Mãe, se eu, daqui a tantos anos, se eu investir tanto, eu vou ganhar tantos milhões, olha.
vou ficar rico, mãe. Eu disse, tá vendo? Então peça o dinheiro e invista. Vamos embora estudar isso aí. Só para você entender uma conta bem fácil. Hoje o teto do INSS, né, para quem tem a carteira assinada, sim, é R$ 7.600. E essa contribuição que é descontada vai em torno de R$ 800 e poucos. Se você contribuir por esse valor durante 35 anos para a Previdência, você vai se aposentar com 60% desse valor, que hoje vai dar, a preço de hoje vai dar uns R$ 4.500. Uhum. Então, o que é que acontece? Uns R$ 5.500, perdão. Então, o que é que acontece? Se você pegar esses mesmos R$ 800 e aplicar, conseguir uma taxa de 1%, porque hoje a Selic está 13,75%, ou seja, está dando mais de 1% mensal. Durante 30 anos, você vai ter quase 3 milhões guardados, que hoje geraria uma renda de R$ 30.000 por mês. Pegaram aí esse negócio, minha gente? Pois é, viu? Se vocês pegaram, assiste depois para você saber como é que faz. Vamos fazer o seguinte, solta aqui a nossa pergunta primeiro, mas a gente continua aqui. Bora lá. Vamos lá. É possível investir mesmo ganhando pouco? Ah, com certeza. Acho que sim, né, gente? Claro, com certeza. Com certeza. Os investindo títulos... pouquinho, vai isso. Chegar lá. Os títulos do Tesouro começam com investimentos a partir de R$ 30. E o grande segredo dos investimentos é sempre começar. Começar. E ter a constância. Todo mês você se programar para isso. A gente tem um costume de dizer o seguinte, que a gente ganha o dinheiro, gasta, o que sobrar, nós guardamos. É. Não sobra. Então, nossa, o que é que você tem que fazer? Verdade. Você tem que ganhar, guardar e o resto você gasta. Exato. Faz o seguinte, você recebeu, aí aquele valor que você tira um valor, eu acho que assim, você tira um valor todo mês, faz de conta que esse valor aí, ó, é uma coisa que tem que ser pago, né? É algo que você vai dizer assim, isso aqui eu não posso mexer. Tira aquele valor e já guarda. Para poder não gastar, porque se deixar, gasta. Tem um livro chamado O Homem Mais Rico da Babilônia. Uhum. O que é que ele ensina nesse livro? Uma técnica simples para quem está com dúvida de começar a investir. Faz o seguinte, você pega 10% do que você ganha, isso, e guarda. Passando 10 meses, você vai ter um salário seu guardado. Exatamente. Então essa conta, às vezes as pessoas não fazem. Então, pô, eu vou guardar 10% do meu salário, eu ganho 2 mil, vou guardar R$ 200. Em 10 meses eu vou ter 2 mil reais guardado. E você capitalizando ele a 1% mensal, você vai ter mais do que o seu salário. Porque os juros compostos, a gente chama a mágica dos juros compostos. A curva do crescimento, ela é assim, ela é exponencial, ela cresce. Quando os juros, ele começa a trabalhar para você, e a intenção é que o dinheiro, ele trabalhe para você, e a gente não trabalha para ter dinheiro. É verdade, gente. A gente tem que pensar nisso lá na frente, assim, né, agora, para que lá na frente a gente possa, né, ter uma folga de descanso também. Aí também não tá tão, né... Com certeza. Aí, trabalhando pro resto da vida, né, gente? Porque vai chegar um momento que nem todo mundo vai poder mais trabalhar, não. Vamos lá, tem um áudio, né? Bora lá, simbora. Solta o áudio. Marília. Bom dia. Eu queria saber se é correto a caixa. Quando a gente chega na caixa, a moça da caixa mandar que a gente vá ao correspondente para abrir uma conta poupança e eles cobrarem R$ 30. E aí? Na verdade, assim, a caixa ela terceirizou muito os seus serviços, né? Então, como. Existe a questão da digitalização, e aí é um correspondente que está abrindo, eu não tenho como lhe afirmar se é certo ou se é errado, mas se é um correspondente que está prestando um serviço, provavelmente ele deve ter o custo operacional dele para poder cobrir aquele serviço. Agora, que a Caixa era para abrir essa conta de forma gratuita, eu entendo que sim. Me diga uma coisa, né? Como tem muita gente que tem poupança ainda, hoje ainda tem muita gente que tem poupança, como ela pode ser uma aliada? As premissas bases de investimento informam que a gente tem que ter um colchão financeiro. O que é um colchão financeiro? Você ter de 5 a 10 vezes o seu custo mensal guardado. Então, se a gente não tem conhecimento, a gente não tem condições de contratar uma corretora, um corretor de investimentos que possa lhe auxiliar nesses investimentos, então guarda na poupança devagarzinho e começa a adquirir conhecimento. Hoje no YouTube a gente tem muita informação, tem muita coisa boa e tem muita coisa ruim. Premissas bases. Tem que desconfiar de juros altíssimos. A gente recentemente viu casos aí, empresas prometendo 6% de rentabilidade mensal fora do mercado. Então, assim, rendimentos acima de 1%, aliás, acima de 2%, vocês podem ficar desconfiados. Mas a poupança, sim, você pode formar o seu colchão financeiro, que é de 5 a 10 vezes o seu custo mensal, e daí, a partir daí, você vai adquirindo conhecimento e contrata profissionais que possam lhe auxiliar nesse sentido. Agora, a gente tem como pegar a poupança, né? E, tipo, tem muita gente que tem poupança, mas às vezes fica querendo mexer na poupança. Ah, tem uma viagem ali, vou pagar com esse dinheiro da poupança. Ah, tem não sei o que ali, eu vou pagar com esse dinheiro da poupança.
Como fazer com que essas pessoas, elas não mexam nesse dinheiro? Elas esqueçam que existe esse dinheiro lá nessa poupança. Programação, orçamento. Você tem que orçar. Vocês sabem quanto é que vocês gastam mensal? Está anotado na ponta do lápis o quanto eu ganho. Porque assim, querendo ou não, as pessoas, o salário é como se fosse uma empresa. Então a gente vive de resultado. Então, não é sobre o quanto se ganha, mas e sim sobre o que se gasta. Porque não adianta você ganhar 100 mil e gastar 200. Ganhar 15 mil e gastar 20. É melhor uma pessoa que ganhe 5 mil e gaste 3, porque vai sobrar 2 do resultado. Isso. Então, a dica é a poupança atrelada à organização financeira pessoal. Então, tem que se organizar. Tem que se organizar. E quem tem poupança, pode pegar esse dinheiro da poupança e fazer um investimento? Pode, maior. Com certeza. O rendimento vai ser maior, eu acho, não vai? O retorno dos investimentos sempre estão atrelados ao tempo, ao longo do tempo. Então, quanto mais tempo você aplicar, mais retorno a gente vai ter. E você pode pegar o dinheiro da poupança, aplicar no Tesouro Direto, aplicar em ações. Agora sim, tudo tem seu risco. A renda fixa, por mais que seja renda fixa, existem rendas fixas que têm uma rentabilidade maior do que outras. Então você tem que estudar, tem que comparar. As corretoras hoje oferecem diversos produtos onde você consegue fazer esses investimentos que vão render seguramente mais do que a poupança. Maravilha, olha aí, viu? Muito bom. Então quem tem poupança pode estar vendo alguém, né, que entenda disso. Também tem que ser alguém que entenda. Ou um curso aí para você estudar muito, né, para poder você saber onde vai aplicar o seu dinheiro. Porque existe também muita gente aí ensinando como é que faz, né? Isso. Só aquele Primo Rico também, que ele ensina algumas coisas muito legal, viu? Ele ensina como você fazer assim, essa... É um pouquinho meio complicado, né? Tem que parar para você estudar mesmo, entender bem direitinho, né? E também tentar fazer um investimento certo. Para não errar também. É verdade. Porque existem os erros, né? Com certeza. Pode ser que a pessoa também aplique no lugar errado. Tem que estudar as instituições, na verdade, que você vai aplicar. Porque a gente vê, vira e mexe, instituições oferecendo uma rentabilidade boa e elas quebram. Agora mesmo, recentemente, teve uma BRK financeira que acho que quebrou e aí você tem que pedir o FGC. Então, assim, você também tem que proteger seu dinheiro. Não é porque você tem R$1 milhão que você vai aplicar tudo num canto só. Existem várias Pode teorias. Pode aplicar em vários cantos? A grande verdade é que tem que se fazer a diversificação. Nunca a gente deve colocar os ovos dentro da mesma cesta, porque se a cesta virar, irão quebrar todos os ovos. Então, a gente tem que diversificar. Tem que montar, a gente chama de montar um portfólio. E para isso, sim, procure um agente especializado. Existem corretoras, existem cursos. Estudar, a verdade é essa, a gente tem que estudar. O mal do brasileiro, às vezes, é que a gente quer ganhar dinheiro muito fácil. E a gente não quer se preparar nem estudar. Rápido. E ganhar rápido. E principalmente isso rápido. Mesmo, gente. A questão daquela Braskem, né? E muita gente investiu nela. E aí, tipo, foi um investimento errado, digamos muito assim. Muito errado, né? Né? Muito errado. Mas quem é que imaginava que ia acontecer tudo o que aconteceu? Eu conheço pessoas que têm um certo conhecimento, mas quando você vê a taxa de juros tão atrativa... Você tem que desconfiar, então. O senso, a razão se perde, porque você pensa no financeiro, a gente pensa no imediatismo. Por exemplo, eu conheço uma pessoa que tinha um carro, vendeu um carro de R$200 mil e aplicou. Então, o cara fez 6% mensal, eu estou ganhando 12 mil por mês, em 10 meses, 120 mil, então, show. Tranquilo, em 20 meses eu recupero o carro, ainda vou ter uma reserva, papa. Não dá certo, pirâmide. E aí, da águia... Aí você perde tudo, né? Acaba perdendo tudo. Agora, quando investe, o seu dinheiro fica lá preso e só fica vindo os rendimentos? Você pode mexer nos rendimentos? Depende do tipo de aplicação. Tem aplicação que ela amarra no longo do tempo. Tem a aplicação que ela tem liquidez diária, o tesouro tem liquidez diária. Sim. Tem aplicações, ações, por exemplo, você comprando e vendendo ações, tem D+1, vendeu no dia, o outro dia o dinheiro está na conta. Então tem essas especificidades. Agora também tem que ter cuidado, porque no que se aplica, dependendo do que você aplica, você também tem imposto de renda em cima, então tudo é conta. Existem aplicações que são isentas de imposto de renda. Existem aplicações que têm uma tributação mais pesada de imposto de renda. Então às vezes a gente vê algumas corretoras assim, vou te pagar 200% do CDI, mas tem um imposto de renda de 30% em cima, entendeu? Então, assim, tem que ter muito cuidado. Você falou do imposto de renda, meu filho fez desse jeito. E eu vou ter que pagar esse imposto de renda ainda. Isso tudo. Nós temos um grande sócio que é o governo, né? Pois é, infelizmente, né? A gente tem que pagar o nosso imposto de renda mesmo. Com certeza. E às vezes é um valor alto, que a gente fica meio com pena, mas o que é que você vai tirar também, né? De lucro. É verdade. Você vai tirar muito de lucro. Então, o imposto de renda ali, às vezes, não é quase nada, praticamente para o que a pessoa tira, exatamente, digamos assim, se for muito dinheiro. Isso. A gente tem algumas aplicações, por exemplo, LCA, né, que é a letra de crédito agrário e tal, que eles pagam sem imposto de renda. Então, assim, por isso que eu estou dizendo,
tem que estudar, tem que entender o que é que o mercado oferece de produtos e saber também qual é o seu objetivo, porque às vezes a pessoa está numa certa idade que fez, não, eu não quero mais acumular, eu quero apenas ter o rendimento para melhorar a minha renda mensal. Faz um tempo de aplicação. Ah, eu estou começando a trabalhar agora, então eu quero acumular para no futuro, daqui a 20, 30 anos, eu me aposentar. Então são as modalidades de investimento e é isso que tem que ser estudado. Os bancos, eles oferecem algum tipo de investimento legal, assim, bom? ou não? Assim, ou nem sempre, ou eles têm sempre uma vantagemzinha? Na verdade, assim, todo mundo trabalha pensando no seu próprio lucro, né? Então, o que eu aconselho é você sempre analisar. Ó, meu banco oferece produto X. Deixa eu procurar esse mesmo produto em corretoras, em outras modalidades de investimento. Eu vou procurar e eu vou comparar. Tem bancos que oferecem, mas é muito difícil. É muito difícil. Um investimento, você investir e ter um retorno bem bom, né? Difícil, porque, assim, às vezes, por exemplo, tem bancos aí que estão pagando 70% do CDI, 80% do CDI, quando tem corretoras que estão pagando 120% do CDI. Ou seja, aí melhor. Bem melhor. Você tem a Selic hoje da 13,75, você vai para quase 15% de rentabilidade anual. Então, você com 15% hoje de rentabilidade anual, é uma capacidade de multiplicação de patrimônio gigantesco. Então, esse momento que a gente está vivendo agora, é um momento que você aplicando de forma certa, você consegue fazer uma multiplicação de dinheiro. Olha aí, viu, gente? Então, a partir de quanto, vamos lá, Fábio, a partir de quanto a pessoa já pode começar a fazer um investimentozinho, mesmo que seja pequeno, né? A pessoa às vezes ganha um salário mínimo, mas, eu quero investir para daqui a tantos anos eu ter aí, né, um dinheirinho bom. Né? Sei lá, às vezes a pessoa está até pensando em comprar o seu imóvel daqui a tantos anos. Enfim, um salário mínimo dá para tirar uns 10%? Dá. Porque é tanta conta para pagar que conta para pagar tudo, coitado. Às vezes não sobra muito. É verdade. Eu sei que o orçamento brasileiro, a média de ganho dos brasileiros hoje não está na qual a gente queria. É, mas é como eu falei no começo, a gente não é sobre o quanto se ganha, mas sim sobre o que se gasta. É difícil? É. Tenta fazer esse teste, pega, eu ganho R$1.302, vou pegar R$130 ali, vou guardar, vou deixar isso aqui bonitinho guardado. Pode dar sangue na canela, pode dar até aperreio, pode ter o que for, mas isso aqui eu não mexo mais. Então, e se a pessoa estiver endividando, faz como? Aí é interessante aí que fica se liquide, já aperreado, né? Tem que se liquidar a dívida primeiro. Não faz sentido você ter uma dívida se você guardar dinheiro se você tem uma dívida, que essa dívida come uma parte do seu rendimento. Uma forma de você fazer renda é você liquidar essa dívida. Agora sim, o empréstimo, pessoal, não é uma coisa ruim. Ganhar dinheiro é bom. E ganhar dinheiro com dinheiro dos outros é melhor ainda. Eu vou dar um exemplo bem prático. A taxa americana dos Estados Unidos, ela é muito mais baixa do que o Brasil. Por que às vezes o dólar sobe, às vezes o dólar cai? O dinheiro vem de fora, o cara pega uma taxa de 2% e aplica no Brasil, uma taxa de 13,75%. Então, quando ele tem essa rentabilidade, ele pega o dinheiro dele, leva de volta e levou essa rentabilidade nossa para lá. Então, assim, ganhar dinheiro é bom. E ganhar dinheiro com o dinheiro dos outros é melhor ainda. Melhor ainda, né? Com certeza. Olha, gente, tem um cartãozinho, eu não vou dizer o nome aqui para não fazer muita propaganda, né? Depois, se vocês quiserem, me perguntem aqui no meu Instagram que eu digo. Mas tem um cartãozinho que quando você vai viajar para o exterior, se você tiver esse cartão, e lá você pode tirar o dinheiro lá, cash, né? No banco lá, esses 24 horas que tem, toda hora tem um caixazinho, você pode ir lá e tirar seu dinheiro. É que você compra o dólar muito mais barato do que você comprar na casa de câmbio, porque na casa de câmbio tem as taxas, né, Fábio? E lá, quando você compra direto, já transfere direto para esse cartão, né, que é um banco aí que o valor fica tipo o valor do dólar comercial, digamos assim. Quando você entra na internet, você bota cotação do dólar de hoje, é aquela cotação ali. Quando você chega no câmbio, já é ó, bem mais alto, porque tem IOF, tem não sei o quê, tem isso, tem aquilo, tem as taxas. Então, quando você compra e coloca no cartão, você ganha aí, é uma diferençazinha quando você vê, bem boa, né? Com certeza. Então, assim, vale a pena a gente fazer isso, Fábio? Tipo, fazer, em vez de comprar, às vezes, no câmbio, fazer um cartão desse, colocando o dinheiro ali, já que se a pessoa for viajar, ficar mais barato para ganhar um pouquinho a mais? Com certeza. Toda forma de economia, isso vai gerar resultado lá na frente. Às vezes as pessoas têm o cartão de crédito, por exemplo, como vilão da história. Aham. Mas se você for uma pessoa controlada e você tem o seu cartão de crédito como aliado, no sentido de você acumular milhas, pontos, bonificações,
Por exemplo, eu tenho um cartão de crédito que tudo que eu gasto, 5% volta como bônus para trocar de carro, por exemplo. Então, imagina você ter 5 mil reais, 6 mil reais, 10 mil reais, sem você botar nenhum real do bolso. Exatamente. É bem interessante. Ah, eu quero viajar. Se bem que hoje os preços das milhas estão lá em cima, né? Estão para viajar. Estão lá em cima. Tudo que você, a gente viajava antes com 20 mil milhas para a América do Sul, hoje está 40, etc. Então, assim, dependendo da época, está até mais de 100, gente. É verdade. É complicado. Então, se você tem essas milhas e tem essa pontuação e você é controlado e vê assim, ó, meu cartão de crédito, eu ganho X e eu consigo gastar no meu cartão de crédito esse mesmo X e eu tenho esse controle, é de boa, é tranquilo demais. Dá tranquilo, né? Sabendo que tem que pagar no final. E tem gente ganhando dinheiro com esse negócio de milha, porque às vezes você contém milhas, aí tem sites dando 100% de milhas, aí você compra, não sei o que e tal, tem várias estratégias esse na internet. Esse negócio de você comprar e vender também, né? Vender também, e aí você vai ganhando ali, e é uma estratégia boa, né? É bom acumular milhas, eu gosto. Com certeza. tudo menos no cartão. Cartão, porque eu sei que eu vou acumulando milhas e eu preciso das minhas milhas, né, lá na frente. Então é bem bacana. Agora só não faz como a Maria faz. Gasta o dinheiro, quando acaba o dinheiro, aí vai pro cartão de crédito. Aí pronto, já era. Não. Ou gasta no cartão, então, porque você vai ter que guardar o dinheiro para poder pagar o cartão, viu, gente? Porque ali é dinheiro. Ah, é a mesma coisa. É. Fábio, obrigada por você ter vindo aqui participar do nosso programa, dar umas dicas pra gente aqui, né, sobre essa questão de como investir o nosso dinheiro. Essa é a melhor poupança, esse é o melhor investimento. Procurem estudar, né, não, Fábio? Sim. Deixa aí o seu recado final aí para quem tá nos assistindo. Vá, dê aquela dica final aí. É, pessoal, vocês têm que estudar. Infelizmente, ganhar dinheiro fácil não é muito difícil. Você vê a Mega Sena, o quanto é difícil, né? Mas nada é impossível. Então, tem que começar. Quer juntar? Tem que pensar no futuro. Às vezes, a gente pensa, é muito imediatista e não consegue se programar. A gente tem que se programar, tem que fazer a reserva e procura as corretoras. Procure abrir contas em corretoras de investimento. Não necessariamente você vai precisar de um assessor. Lá, se você tiver um conhecimentozinho, você consegue ver produtos com acima de 14% de rentabilidade. Tem algumas operações estruturadas que você consegue 8% mais a inflação. Ou seja, você está protegido da desvalorização do seu dinheiro. Ainda tem uma rentabilidade. Então, tem que estudar, pessoal. E se não tiver tempo, não tiver coragem, também não tiver saco, procura um assessor financeiro que ele vai te dar os melhores caminhos. Com certeza. Tá aí. Muito boa dica aí, viu? Obrigada, Fábio, mais uma vez, tá bom? Estou à disposição. Eu já vou querer a dica. Bom, pequeno intervalo e eu volto já.